Bis 3, no Disney Channel. Marinette e Adrián. Adrián e Marinette. Fazem desporto, vão à escola, cuidam das suas amizades. Quanto tempo? Chamam um pelo outro, gostam um do outro, está tudo bem. Silêncio! Só há um problema. Devem continuar a manter o mundo a salvo. E como é que eu podia fazer isso sem dizer que eu sou Ladybug? E o seu segredo também. Chegou o momento. As Aventuras de Ladybug, novos episódios. Sábado, 29 de outubro, às 9h30, no Disney Channel. Sim.